E agora, gente, a gente segue. Eu sempre digo que aqui a comunidade tem vez e tem voz. O seu problema passa a ser o nosso problema. A cobrança da sua solução passa também a ser a nossa cobrança. E agora chegou a hora de dar vez e voz às comunidades. E desta vez a bronca vem de lá do povoado Calumbi, em Nossa Senhora do Socorro, que virou ponto turístico no estado pelo famoso Pirão de Camarão. Mas por lá o turismo passa longe do local onde fica a maioria dos viveiros, onde o camarão é produzido. Na região conhecida como Lazaredo, os moradores estão preocupados com um poste que está praticamente escorado com toras de madeira de uma maneira improvisada. A população já acionou várias vezes a Energisa e até agora nada foi resolvido. E aí os moradores resolveram procurar o Balanço Geral, porque aqui a gente cobra a solução. Põe aí na tela essa bronca. Estou aqui no povoado Calumbi, aqui no, na Rua do Sal, Rua dos Viveiros, aqui no popular Lazareto, entendeu? Uma coisa que está incomodando a gente aqui, o morador, é esse poste aí. Você está vendo aí as condições que você está vendo, os postes caindo capaz em cima dele. Olha, seu José está ali. Ô, sai daí de perto aí, rapaz. Pra... Puxa, você com seu neto aí. Aí tá desse jeito aí. Já liguei para todo canto, para a Energisa, a prefeitura, e ninguém resolve o problema da gente. Então, eu queria saber, é o seguinte, se um posto desse, dessas condições, aí o ferro é que nem você está vendo aí, aí. É desse jeito. Entendeu? É assim, é desse jeito que você está vendo aí, ó. Os ferros é podre desse jeito aí, ó. Eu não sei. Aqui tá só na areia, aqui eu acho que ele não faz o concreto certo aqui, aí. A ferragem é desse jeito aí. E a gente queria saber, viu? Balão geral, TV, Atalaia, o que você pode fazer pela gente? Ajuda a gente, que a gente tá precisando. Aqui é desse jeito aí, aí. Aqui é. No Calumbi Lazareto aqui, aí. A Rua dos Viveiros aqui. Balanço geral, ajuda a gente, balanço geral. Daqui a pouco, o que vai acontecer? Vai vir o ML pegar aqui, nós. Porque pode estar aqui em cima da gente, vai ter uma arma de choque aí, aí. Ajuda a gente, balanço geral, por favor. Nós precisamos só o senhor para ajudar, só vocês para ajudar a gente, porque os outros não tem mais não. E nós vamos ajudar sim. Vou pedir para a nossa equipe colocar aqui na tela essa situação. Hoje eu olhando bem cedinho na redação essa situação, fiquei me perguntando qual seria a dificuldade para os órgãos competentes ir lá fazer justamente o ajuste desse poste, fazer a instalação correta desse poste. Qual seria a dificuldade? Por que que esse clamor feito pela comunidade ainda não foi atendido? E aqui a gente percebe, ó, o poste ele está enterrado na areia. A comunidade, com medo que o poste caia sobre as pessoas, sobre os moradores da região, apoiaram então um poste aqui com duas paletas de madeira e estão amedrontados, porque o poste realmente pode cair a qualquer momento. E ali a gente vê, tem criança, tem adulto, a população à mercê. O pedido já foi feito e ninguém ouve o clamor da comunidade. E agora a gente abraça aqui esse problema dessa comunidade. Nós vamos fazer a cobrança. Hoje cedinho não deu para contactar os órgãos, mas nós vamos procurar assim que acabar o Balanço Geral. A comunidade que mora aí no, na, nos viveiros aí de Nossa Senhora do Socorro, no Calumbi, pode ficar tranquilo, porque a gente vai abraçar esse problema e nós vamos cobrar, levar para as autoridades, questionar tanto a Energisa como também a Prefeitura de Nossa Senhora do Socorro, se é possível aí resolver esse problema. O que não dá é para a comunidade ficar com a iluminação pública precária desse jeito, porque aí já é um problema de iluminação pública, e também uma questão de segurança para a comunidade, porque o poste pode cair a qualquer momento, prejudicando e até atingindo a vida das crianças e dos moradores. Merecem infraestrutura, merecem segurança e merecem atenção dos órgãos públicos. Então nós vamos intermediar isso e amanhã, com fé em Deus, a gente vai trazer uma solução para essa comunidade que mora lá no Calumbi. A gente agradece demais essa confiança que a população tem aqui no jornalismo da TV Atalaia, que é o olho aceso de Sergipe, e aqui o descaso não passa em branco. Nós vamos buscar as soluções.